E eu desejo força a todas as pessoas que estão passando por algum tipo de problema e às vezes não tem ninguém para conversar, não tem, sabe, um familiar, não tem nada. O que eu peço a você, cara, é que de todo o meu coração, desculpe a religiosidade, mas se entregue a Deus, velho. Fala com Deus, cara. Porque quando a gente não tem ninguém, a gente não tem nada, Deus sempre vai estar lá, né? E às vezes a gente esquece disso. Deus, ele está em todos os lugares, mas ele é lembrado em poucos.